Semifinal 2, Felipe Preguiça, 21 anos, 1,88m, pesou 85 quilos e 600 gramas. Ele já disputou duas temporadas de GPs, esteve nos leves, nos médios. Atleta da Gracie Barra, Belo Horizonte, encarando Travis Stevens, 27 anos, 1,80m, pesou 85 quilos, 750 gramas, o norte-americano da Renzo Gracie. Eles se enfrentam em busca da final desse GP dos médios. É uma luta de nível internacional, um brasileiro contra um americano. É, lembrando que a Copa Podium tem uma grande adesão do público norte-americano, levando em conta que a internet lá é bem precisa, é uma conexão muito boa. Então a gente recebe muito elogio, né? Muitas mensagens positivas do pessoal que acompanha o nosso evento dos Estados Unidos. Então acredito que, e soube que houve adesão muito grande desse evento do público americano. Acredito que em função, provavelmente, do Stevens. Então, uma luta internacional está sendo assistida por muita gente, não só no Brasil, quanto nos Estados Unidos, no sistema de pay-per-view. Stevens opening up his game there, looking for an armbar right off the bat. And that exchange, not ending up on the better half of it, but his dynamic game, let's see what he can put together. As he represents the USA. Uma vantagem para o Preguiça por ter chegado ao lado ali. Preguiça on the scorecards, 2 advantage points ahead right now against Travis Stevens. Travis, apesar de ser judoca, adota a estratégia de puxar para a guarda, sabendo o perigo que ia cair por cima ali, né, dentro da guarda do Preguiça. Então ele começou com essa estratégia, vamos ver como ele... Agora ele permitiu que o Preguiça chamasse para a guarda. Importante ele ir para cima do Preguiça, né? Tá dentro do regulamento. Ele não pode dar 2 passos atrás, evitando a luta. Ele acaba de tomar uma punição por isso. O árbitro central, Flávio Ferreira, não havia sinalizado a punição. Os dois laterais levantaram para que a advertência fosse sinalizada. Então, no momento, uma vantagem Preguiça e uma advertência para o americano. Agora, 2 pontos de raspagem para o Felipe Preguiça. Eu posso estar enganado, mas eu percebo que o norte-americano tem um pouco de... Está um pouco por fora do regulamento, talvez ele esteja um pouco perdido. Um jiu-jitsu muito bom, muito surpreendente, mas no regulamento às vezes me parece que ele fica meio perdido. As Rafael was saying, it's a possibility that Stevens is a little bit off with his points or his pointing system for jiu-jitsu, as he's coming from a judo background. He had called Preguiça to stand back up again and was punished for that. He actually has a negative point against him for that. Preguiça on the head ahead right now on the scorecards with 2 points, 2 advantages against Travis Stevens. Stevens tem um jiu-jitsu bem arisco, né? Ele tenta posições bem difíceis, bem que tenta surpreender o adversário. Essa ousadia transforma o jiu-jitsu mais... O jiu-jitsu dele mais inesperado, né? Bem irreverente, mas numa semifinal como essa é importante ele ter mais cuidado com as posições. Preguiça, sem muito esforço, já contabiliza 4 pontos. Assim, vai ser bem difícil ele correr atrás de ultrapassar o Preguiça nesse placar aí. Preguiça now ahead by 4 points on the scorecards to 0 of Travis Stevens. Travis looking to get a throw of his own right there and turn the cards. It ends up on bottom, the 4 point, pulling guard. Restando 2 minutos pelo cronômetro nesta semifinal, Felipe Preguiça vai vencendo Travis Stevens por 4-0, 7 pontos agora. Computados mais 3 pontos ali, uma grande vantagem na pontuação para Felipe Preguiça. Lembrando que Diogo Moreno já aguarda pelo seu adversário na grande decisão
Paulo Bial está classificado para a disputa do terceiro lugar. Preguiça ataca das costas, ataca com estrangulamento ali. Luta com certa tranquilidade. E lembrando que no Mundial do ano passado, Mundial 2012, a final do adulto preto é meio pesado, foi entre Rômulo Barral e Diogo Moreno. Rômulo Barral é o professor do Felipe Preguiça. Então Moreno vai ter a chance aí de, caso Preguiça vá para a final, teria a chance aí de vingar aquela derrota para o Barral em cima do seu aluno, do seu pupilo, Felipe Preguiça. Lembrando que isso é uma hipótese caso o Preguiça vença essa semifinal. Pouco mais de um minuto para o final, 7-0 para o Preguiça. Preguiça já enfrentou o Diogo Moreno na competição de hoje, acabou finalizando o adversário. E por enquanto vai se confirmando essa grande final na Copa Pódio de Jiu-Jitsu, nessa edição do evento com os pesos médios no Rio de Janeiro. Beautiful throw by Travis Stevens there. É, parece que o Stevens agora resolveu mostrar para todo mundo que ele é judoca realmente. Até agora ele vinha puxando para a guarda, vinha fazendo um jogo bem solto de chão, então é excelente exibição aí. É, movimento plástico aí, algumas quedas muito bonitas. A primeira ele só jogou Preguiça e não concretizou, não estabilizou, para serem computados os dois pontos da queda. É importante que ele fique por 3 segundos em cima. Mas depois ele tentou novamente a queda, um COI, e conseguiu ficar por cima fazendo 2 pontos. Muito aplaudido por todo o público. Ele cai por baixo sem muita cerimônia. Leva mais 2 pontos aí. Agora o placar 9-2 para Preguiça. Aí está, finalizada a luta. Felipe Preguiça se garante na grande decisão, na final do GP dos pesos médios, no ginásio do Tijuca Tênis Clube, no Rio de Janeiro, para encarar Diogo Moreno. Uma luta que já aconteceu nessa noite, em que o Felipe venceu por finalização o seu adversário da grande final. É outra história. Enquanto isso, Paulo Bial vai enfrentar Travis Stevens na grande decisão aí do terceiro lugar da competição, no ginásio do Tijuca Tênis Clube. Bringing that fight to the end. Felipe Preguiça wins 9-2 on the scorecard. Great match. Beautiful throw by Travis Stevens in there. Really showing his talent as a judoka. Coming up in the finals, we have Paulo Bial against Travis Stevens for third place. And for first and second, we have Diogo Moreno against Felipe Preguiça. Definidos, então, os adversários da disputa do terceiro lugar e da grande final desse Grand Prix. Paulo Bial versus Travis Stevens. Diogo Moreno contra Felipe Preguiça na grande final. Felipe Preguiça confirma o seu favoritismo e vai à final contra o atleta local, Diogo Moreno.